Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Olha quem apareceu! Começando aí o ano 2020 nesta situação, gente. Não reparem, tá? Bom, eu tô gravando esse vídeo agora, gente, porque eu ia começar a passar um corretivozinho aqui no rosto pra gravar vídeo pra vocês, né? Eu falei assim, como eu vou voltar a gravar vídeo pro canal, por que não, né, na hora que eu estiver me arrumando pra gravar o vídeo, eu fazer... não se arruma comigo, mas um vídeo aqui conversando com vocês, tipo uma aqui fala, né, vamos dizer assim. Não é bem maquiagem, porque, gente, faz muito tempo que eu não maquio. Nossa, cadê o negócio? Faz muito tempo que eu não faço maquiagem, então praticamente eu esqueci como que faz, né. E segundo que eu enjoei de maquiagem, gente, eu coloco somente assim, ó, corretivo em algumas áreas e eu dou uma espalhada assim, sabe, só pra tirar as marcações, assim, avermelhadas do rosto. Mas enfim, gente, o intuito desse vídeo aqui hoje é explicar pra muitas de vocês que mandaram mensagem no meu Instagram perguntando por que eu tinha sumido e também que perceberam, as que me acompanham aqui há mais tempo, perceberam que esse ano 2019, gente, eu postei pouquíssimos vídeos, sabe? Em relação às vezes que eu postava nos outros anos, né? Quando eu comecei o canal, eu postava 3 vídeos na semana, gente, eu postava... segunda, quarta e sexta. E aí, 2019, eu postava, tipo, 2 vídeos por mês, sabe? Então, assim, teve alguns meses que eu consegui até postar, sabe, 3 na semana. Mas, sério, a maior parte do ano, eu fazia, tipo, tinha mês que não tinha, né? Esse mês de dezembro, eu sumi aqui do canal. Novembro já tinha dado uma sumida, né? Nossa, eu fiquei mais branca ainda, né? Mas vai consertar, gente, calma aí. Então, gente, esse ano 2019, ele foi um ano, assim, bem difícil pra mim. Aconteceram várias coisas que eu não passei pra vocês, né? O que tava acontecendo, eu não cheguei a passar pra vocês o que eu tava sentindo, né? Eu não gosto de passar essas coisas pra vocês, eu gosto de passar coisas boas, né? Esse ano 2019, pra quem não sabe, eu entrei em depressão. Foi um dos piores anos, né, da minha vida. Que eu entendo depressão, tive vários problemas, desânimo, sabe, um desânimo muito grande, e assim, gente, tava tudo bem aqui em casa, tudo bem com a minha família, não tinha motivo, sabe, mas a depressão é isso, né, às vezes não tem motivo, e você tá ali triste, chorando pelos cantos, ou às vezes você tá, mostra que tá bem, mas por dentro você não tá bem, e é muito ruim, sabe, gente, é muito ruim essa sensação, mas graças a Deus, primeiramente a Deus, que tá junto comigo, que fez eu superar isso. E também o meu esposo, porque ele percebeu, né, que eu estava meio triste. E também, gente, tava triste, meio depressiva, também por conta do meu corpo, né? Porque eu engordei, pra quem não sabe, eu ganhei o Matheus, eu tinha... Antes de eu ganhar o Matheus, né? Antes de eu engravidar do Matheus, vamos dizer assim. Eu tinha 50 quilos, gente. Eu fui pra 83 quilos, né? Eu engordei 33 quilos. E assim, gente, quem me conhece pessoalmente ia falar assim, mas Fabi, você queria engordar. Eu queria engordar, sim, tomei muita vitamina na minha vida. Porém, gente, eu emagreci, sabe? Eu não queria emagrecer, eu queria ficar gordinha como eu tava. Porém, eu não continuei gordinha. Eu emagreci sem querer emagrecer, sabe? Porque eu emagreci, tipo, bunda, perna, braço e fiquei com a barriga caindo pelo joelho, né? Então ficou complicado, tá? Então eu entrei um pouco de depressão por causa disso, eu não tava feliz, né? Ninguém é feliz, né, gente? Todo mundo, alguma coisa no corpo, não gosta. Mas me deu uma depressão tão grande. Ainda mais que eu fui viajar em agosto, fui pra um lugar assim, sabe? Tipo, um monte de gente bonita, lugar que tem piscina. Aí você fica com vergonha, gente. Não aproveitei praticamente nada, assim. Eu aproveitei, mas porque era um lugar, assim, que era bem grande, né? Então dava pra mim ficar uns cantos, assim, mais reservado. Porém, a gente fica naquele negócio, assim, de não querer... Ah, não vou muito ali, não vou muito ali e tal, porque tem muita gente. Sabe quando você não fica 100% à vontade? Então, isso é ruim. Não tirei foto praticamente, porque tava me sentindo mal. E quando a pessoa tá em depressão, gente, não adianta falar assim, ah, você tá bem. Ah, mas é só a barriguinha. Não adianta, sabe? A gente, quem teve já esse sintoma, né? Quem se sente mal consigo mesmo, não adianta falar essas coisas que a pessoa não vai melhorar, sabe? Não vai melhorar. Então, assim, meu marido, ele foi um anjo na minha vida porque ele falou assim... Vamos pra academia. Gente, sinceramente, eu não perdi muito quilo na academia. Não perdi, porque assim, eu não quero perder quilo. Quero perder a barriga, né? E só que a barriga tá difícil.
Tipo assim, eu não consigo emagrecer, tipo, o que eu quero emagrecer. Tipo, tô emagrecendo, tipo, coisas que eu não quero emagrecer, sabe? Mas é isso, gente. Quem já engordou, né, e tá emagrecendo sabe o que é essa dificuldade. Mas enfim, gente, eu sumi então do canal esse ano 2019 por conta dessa depressão. Mas tô bem melhor, graças a Deus. Agora eu não ligo mais não, sabe? Tô... Deixa a barriga cair pelo joelho. Quem quiser ver, vê. Quem não quiser ver, não vê, né? Quem vê mais o marido, né, gente? Porque eu não ando mostrando barriga na rua. Mas, tá, passou a fase da depressão. Então vamos lá. Gente, agora em dezembro foi um turbilhão de coisas, né, que aconteceu na minha vida. Em dezembro, eu resolvi tirar o bendito do dente do siso, que eu estava há 8 anos enrolando pra tirar, né? Então eu falei, é hora de tirar, vamos começar 2020 sem esse dente do siso, né, que tá me atrapalhando a minha vida. E aí, gente, eu fui tirar esse dente no dia 2. Por falar nisso, eu gravei um vídeo do dia que eu arranquei esse dente. E ele não foi pro canal ainda, gente, porque no dia que eu fui tirar o ponto, aconteceu uma tragédia na minha vida, que já conto pra vocês. E daí eu não terminei o vídeo ainda, mas eu acho que eu solto esse vídeo depois de amanhã pra vocês, tá? Então eu tive complicação nesse dente, beleza, né? No dia que eu fui tirar o ponto do dente, foi o dia que eu tava gravando o vídeo pra vocês. Quando eu cheguei do dentista, já recebi a notícia que a minha tia tinha falecido. Então eu perdi uma pessoa muito especial, muito importante. Eu vou tentar não chorar, mas é difícil, né? Mas eu já chorei tanto que fica um caroço, sabe, aqui na garganta da gente. É horrível, gente, é horrível. Perdi uma tia muito próxima. Ela era irmã do meu pai. E foi triste, foi muito doloroso. Eu fiquei muito mal mesmo. Ainda não estou 100%, mas eu tenho que voltar, né, gente? É meu trabalho. Muita gente também gosta dos meus vídeos, então eu preciso voltar, né? Mas acontece, né, gente? As pessoas estão aqui no mundo, todos nós, né? Um dia vamos morrer. A gente nunca tá preparado, né? Nunca tá esperando. Mas quando a pessoa é muito próxima de você, é muito querida, muito... É difícil, mas a gente vai superar, se Deus quiser. Então aí, gente, por isso que é motivo mais assim que eu sumi foi isso, tá? No dia 9 que minha tia faleceu. Então eu tô assim ainda sem estar conformada, né? E aí eu vou terminar de me arrumar aqui. E aí eu vou gravar alguns vídeos pra vocês, tá, gente? Porque eu tinha gravado pra vocês vários vídeos que vocês tinham me pedido. Um deles que eu gravei foi um sobre a minha pele, que vocês sempre me perguntam nos meus vídeos, gente. Até nos meus vídeos de compra de mercado, o pessoal fala, nossa, que pele! Sabe, aí como que eu cuido da minha pele? Porque quem me conhece sabe que eu só uso coisas baratinhas, entendeu? Eu não uso coisa cara, né? Você vê algumas blogueiras aí com pele aí de pêssego, mas usa uns negócios aí de cada produto R$90, né, gente? Não tem condição. Então eu vou mostrar pra vocês as coisas que eu uso, que são bem baratinhas. E quem sabe aí você que quer começar a cuidar da sua pele, né, e não sabe o que comprar, quem sabe não te ajude, né? Então eu também vou postar esse vídeo aí no canal daqui a alguns dias, tá? Só vim fazer esse vídeo primeiro pra dar uma satisfação pra vocês, pra falar o porquê que eu tinha sumido, né? Mas é isso, tá, gente? Vou voltar esse ano, vocês me aguardem, vocês vão enjoar dessa cara aqui. Que eu vou gravar vídeo de tudo, tá? De tudo pra vocês, gente. Praticamente já terminei, só falta o lápis de olho e a máscara. E o batom, eu uso esse aqui, gente, ó. Eu uso esse aqui há anos, gente. Eu gosto muito dele, sabe? Esse aqui é o laranja, mas também tem o verde, tem o roxo, tem o azul. E eu gosto dele porque ele dura bastante. E pra eu que vivo comendo, né? Quem come 24 horas sabe que esse batom aqui ajuda muito. Quem me acompanha no Instagram sabe em primeira mão, né, gente? Que aconteceu com a minha tia, que eu tinha postado lá. Mas quem não me acompanha ficou sem saber e ficaram me perguntando, né, o que tinha acontecido e tal. Até no próprio comentário dos vídeos mais antiguinhos, que já estavam no canal, estavam mandando comentário, cadê os vídeos novos, né? Então, assim, gente, se você não me segue no Instagram, me segue lá. Que é @fabiaraujoblog, tá aqui na tela. Vou deixar o link pra vocês também aqui embaixo, no comentário fixado, tá? Clica lá, me segue, que vocês ficam sabendo em primeira mão. Se acontecer alguma tragédia, ou, gente, ou eu morrer, ou alguma coisa acontecer muito ruim, assim, eu sumir, vocês vão saber em primeira mão. Então me segue lá, tá bom? Vou passar aqui o lápis de olho, né? Porque senão, gente, se eu falar e passar o lápis de olho, eu vou ficar cega, né? Máscara de cílios. Gente, e mudando de assunto aqui, os meus cílios estão bem ralinhos porque eu fiz alongamento de cílios e aí eu tirei em casa, sabe? Então caiu muito cílio meu junto com o alongamento.
Mas a gente vai recuperar. Tem um produtinho muito bom ali. Eu já fiz a resenha dele há muito tempo aqui no canal. Eu ainda tenho ele. E ele é muito bom pra crescer cílios e sobrancelhas. Eu vou usar ele de novo. E da outra vez que eu fiz alongamento, caiu quase tudo. E voltou de novo. Então, gente, funciona, né? Então eu vou aqui, ó, passar uma máscara de cílios. Gente, tô pronta. Eu vou só passar uma chapinha na ponta do cabelo. E aí eu vou começar a gravar pra vocês, tá? Tô gravando esse vídeo no dia 4 de janeiro, tá? Então ainda dá tempo de desejar a todas vocês um feliz ano novo, que esse ano seja um ano de muitas bênçãos pra gente, muita saúde e paz, né? Que isso é o mais importante. E eu só tenho a agradecer a todas vocês que me seguem, né, gente? Tanto aqui quanto no Instagram, em tudo, no Facebook, sabe? Agradeço muito a vocês, cada curtida que vocês dão, cada comentário que vocês deixam pra mim. Então, assim, gente, isso é muito importante. A gente ficar mais animado, sabe? De continuar. Então, assim, quando, às vezes, tinha vezes que eu sumia e ninguém perguntava nada, assim, sabe? Falei assim, ah, então eu vou ficar sumida mesmo, né? Porque ninguém sente falta. E dessa vez, gente, sério, fiquei muito feliz. Porque muitas de vocês mandaram mensagem pra mim perguntando. Então, fiquei feliz. É bom quando a gente se sente lembrada, né? Gente, já melhorou um pouco, né, daquela cara que eu tava no começo do vídeo. Misericórdia. Eu pareço branca ainda, gente, por causa da luz aqui do softbox, tá? Se eu deixar aqui mais escuro, aí fica ruim a imagem. Mas é só passar mais brush, né, gente? Passa mais brush que fica mais moreninha. Aí, já melhorou um pouquinho. Então, gente, eu vou passar aqui uma chapinha nas pontas do meu cabelo. Que olha a situação do cabelo da pessoa, gente. Olha isso aqui. Que bucha! Sabe que a pessoa esse mês, dezembro, trabalhou que nem uma louca e não teve tempo de cuidar do cabelo? Pois, foi eu mesmo. Eu trabalhei muito, gente, muito. Arrumei muito cabelo, mas não tive tempo de arrumar o meu. Então, tá essa bucha aqui. Mas assim, gente, se eu for lavar o cabelo agora pra secar, pra me arrumar, pra gravar vídeo pra vocês, eu vou acabar não gravando vídeo esse ano, 2020. Então não, gente, eu vou pegar, vou gravar assim mesmo como tá. Não tá tão ruim não, né? Dá pra passar. Mas é isso, gente. Muito obrigado por tudo. E me aguarde aí, que depois de amanhã já tem mais um vídeo aqui no canal, tá bom? Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.